34 viaturas, quase uma centena de operacionais da Lourinhã e de várias corporações da região. Está aqui também um grupo de socorro de Lisboa Oeste e um outro que veio de Sintra. Vão ter muito trabalho pela frente nos próximos dias. Há várias caves inundadas e vários estabelecimentos comerciais com muitos, muitos prejuízos. Tinha estado aqui já ontem até bastante tarde, depois cheguei a uma conclusão que não valia a pena, quer dizer, era tudo tempo e trabalho perdido, e portanto fiquei depois para vir esta manhã, e é aquilo que o senhor vê, quer dizer, é a lama, é a destruição, é a falta de moral, é tudo. Há, por exemplo, a cave onde funciona o estacionamento do Tribunal aqui da Lourinhã, que está completamente inundada. Há uma outra que tem no seu interior mais de 2 milhões de metros cúbicos de lama. Ora, uma bomba de grande capacidade está a retirar a lama do seu interior desde as primeiras horas da madrugada. Há, portanto, lama, muita lama, bombeiros às dezenas, autotanques também. A limpeza do centro da vila vai demorar dias, segundo os bombeiros. Foi a noite toda a trabalhos. A nossa preocupação era limpar tudo o que era acessibilidades pedonais. O trânsito na Lourinhã vai estar cortado no centro da vila, e temos aqui trabalho para cerca de 8 dias de limpeza, pelo menos só no centro da Lourinhã. Temos algumas localidades também do concelho também com alguns problemas, mas vai ser um trabalho demorado. Uma situação destas com lama nunca tinha acontecido. Isto são situações que é difícil de explicar. Provavelmente os terrenos foram cuidados, os terrenos da agricultura, lavrados, fresados, todo esse terreno ficou mexido e com a chuvada que foi intensa deu origem que toda a lama viesse para a via pública. As ruas transformaram-se em lagos e por elas é difícil andar. Aqui e ali já se vê alcatrão, mas pouco. Nos estabelecimentos comerciais mais afetados é a pazada que se retira a lama à medida que os proprietários tentam perceber se o seguro vai pagar algum prejuízo. Os populares vêm à rua, trocam impressões e concluem. Com a chuva que caiu e com o transbordar das ribeiras que por aqui passam na zona, o Rio Grande não conseguiu dar vazão a tanto caudal e trouxe água e lama, muita, para o centro da vila.